de racismo é crime, né? E mesmo assim, em Mato Grosso do Sul, aqui no estado, já foram registrados 13 casos de discriminação a pessoas por causa da cor. O governo do estado, inclusive, lançou uma campanha que explica diferentes tipos aí de racismo. O Israel Espíndola tem as informações. Mato Grosso do Sul foi criado por diferentes povos, pessoas que vieram de outros estados e também países, culturas diferentes que formam Mato Grosso do Sul. E nem por isso o estado é tolerante nas questões raciais. De janeiro de 2020 a fevereiro de 2021, 13 casos de racismo foram registrados aqui em Mato Grosso do Sul. Diante desse cenário, a Subsecretaria de Políticas Públicas do estado lançou a promoção de igualdade racial. Esta promoção tem o objetivo de cunho antirracial, de informação, principalmente de conscientização, como explica a subsecretária Ana José Alves. Para nós, Subsecretaria de Políticas Públicas para a Promoção da Igualdade Racial, é de suma importância que a gente promova as campanhas que traz a consciência sobre o que é essas formas de racismo que ainda permanece, que ainda realiza, que ainda acontece em nossa sociedade. A senhora acredita que muitas pessoas ainda desconhecem que existem vários tipos para esse crime praticado, que é o racismo? Sim, muitas pessoas desconhecem. Por quê? Por isso que estamos lançando essa campanha, para que as pessoas conheçam quais são as formas de racismo que existem. Porque ainda tem aquele conceito de que não foi racismo, foi uma brincadeira, a intenção não foi essa, ele estava nervoso, ele não falou falou sem intenção. Então, todas essas formas que são subjetivas, a brincadeirinha, o deboche, o riso, os olhares, então, tudo são formas de racismo, até que a pessoa se